Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje trago uma receita de um remédio caseiro. Na minha região agora é frequente ver muita gente com tosse, porque faz muito frio. Está a ver aquela tosse seca que arranha na garganta? Então, hoje trago um remédio caseiro com poucos ingredientes para acabar com a sua tosse. Então, vou usar aqui como ingredientes. Vou usar gengibre, limão, mel e água quente. Então, primeiro vamos descascar um pouco o gengibre. Podemos dar uma raspadinha, porque já lavamos, só para tirar esta parte da casca, porque às vezes contém um pouco de areia. É só para reduzir a casca mesmo. Para o nosso sumo, para o nosso xarope. Vamos a preparar um xarope caseiro. Para acabar com a sua tosse. Agora vamos lavar. Temos o nosso gengibre já lavado. Agora vamos ralar. Já ralamos nosso gengibre. Vamos fazer com jeito para não nos ferirmos. Então, temos aqui o nosso gengibre. Vamos transferir esta quantidade para uma chávena. Então, temos mais ou menos 2 colheres. Vamos acrescentar suco de um limão. Vamos reduzir um pouco as sementes. Essas variedades de limão que nós usamos aqui tem muitas sementes. Vamos espremer aqui no copo. Vamos terminar a outra metade também. É um remédio muito eficiente. Se você também tiver tosse, pode experimentar, que vai te ajudar muito. Então, depois disso, depois de pormos o suco de limão, vamos acrescentar uma colher de mel. Este é o mel natural. Adquirido aqui mesmo na nossa província, numa das reservas. Depois acrescentamos água quente. Acrescentamos água quente. Essa é água fervida. E já está, é só mexer, deixarmos pelo menos uns 2 minutos ou 3 minutos para que o gengibre solte o seu líquido todo para a chávena e ali já podemos tomar. Então é isso que eu tinha que vos mostrar hoje para este tempo de frio, que temos muita tosse por aí, aquela tosse seca que arranha mesmo a garganta e dificulta que a pessoa faça as suas atividades normais.
Então, para que não deixemos essa tosse se agravar, vamos preparar esse remédio caseiro que é muito eficiente. E se gostou do vídeo, dê um like, não se esqueça de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Tchau!